Paz seja convosco. Vamos ler a Bíblia, aos Hebreus 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Te agradecemos, Senhor, por mais essa oportunidade que temos na vida. Isso marca uma marca determinante no nosso relógio. Por isso pedimos que o Senhor faça valer, ó Pai, essa estada aqui de toda a igreja, fisicamente aqui, através da internet, pelo Brasil afora, o mundo. Nós oramos por cada um, cada irmão, cada irmã, cada família. Antecipadamente agradecemos pelo perdão dos nossos pecados e pela cura divina, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Eu tenho que ler e ler mensagem da letra pequena, mas dá para ler. Nós vamos ver aqui. Sobre o grande mistério, aliás, eu estou trocando aqui, troquei a mensagem, essa aqui. Do mistério tríplice de Deus. A gente tem a consciência do mistério tríplice de Deus e, por isso, a nossa oração é levada ao trono da intercessão por causa do exercício desse mistério. Primeiro, para se expressar completamente, Deus em Cristo. Deus em Cristo. Segundo, para ter as preeminências, por isto, em sua igreja, a qual é seu corpo. Ter a preeminência na sua igreja, que é o seu corpo, a noiva, até que ele pudesse ter a preeminência para se expressar através deles. Isso é certo. Ter a preeminência, veja, o crente deve ter essa noção
espiritual para dar preeminência a Deus. Isto quer dizer buscar a Deus em primeiro lugar, certos de que todas as coisas nos serão acrescentadas. Em terceiro lugar, é para restaurar o reino à sua posição correta, que caiu pelo pecado através do primeiro Adão, de volta aonde ele estava no frescor do entardecer com o seu povo, falava com eles, tinha companheirismo com eles. Então, antecipadamente nós entendemos que uma reunião de oração é uma reunião de adoração. É uma reunião de ter companheirismo. Companheirismo. O companheirismo, ele faz parte da convivência. Ele faz parte da vida do cristão. De todos os modos, a vida cristã é pautada nesse companheirismo. Então, vejamos aqui no parágrafo 154 da mensagem Cristo, Mistério, Deus Revelado. Primeiro, para se expressar, nós estamos vendo aqui o mistério tríplice, que dá consciência da oração. A pessoa ora com consciência. Não é falando igual papagaio, assim, aéreamente, será que Deus está ouvindo? Ele obteve o companheirismo. Entra no companheirismo, se assenta em lugares celestiais e, primeiro, para se expressar completamente Deus em Cristo. Isso aí é a primeira posição do grande mistério tríplice de Deus. Segundo, para o mistério segundo, é para ter a preeminência ou as preeminências. Tudo Deus em primeiro lugar. Não só na hora de pedir, mas na vida de oferecer. Quando você está alegre, que você canta, você fica assim como o irmão Brana comparou com um bêbado, embriagado, todo mundo é conhecido dele e tudo ele quer pagar e ele fica todo comunicativo e, na verdade, isso tem a ver com o dia a dia, com Deus falando espiritualmente. Aí vem aquela experiência do Pentecostes. E eles ficaram parecendo que tinham mosto, quer dizer, vinho. Haviam bebido vinho e eles estavam vivendo a preeminência de Deus. Em um verdadeiro companheirismo. E aí então não tinha outro assunto.
todo assunto terminava naquilo, envolvia aquilo. A preeminência de Deus tomou conta, encheu o cenáculo. E coisa gloriosa, Maria, mãe de Jesus, abraçada com Maria Madalena de um lado, com a samaritana do outro, e vivendo aquele companheirismo. Não tinha ninguém diferente, não tinha ninguém acima nem abaixo, todos iguais. Só Deus tendo a preeminência. Pois é, então esse é o grande mistério, o segundo mistério, para ter as preeminências, por isto em sua igreja, a qual é seu corpo, a noiva, até que ele pudesse ter a preeminência para se expressar através deles, certo? Então veja como você ora. Ora de forma consciente. Não é uma emoção, esperando uma emoção, um arrepio, uma coisa assim, para entender que Deus está ali, que Deus está te ouvindo. É conversa normalmente com Deus. Entra na sua sala de visita, se assenta e conversa amistosamente como um pai, como um companheiro. E você então se recosta na sua almofada e descansa. Porque em terceiro lugar vem para restaurar o reino, a sua posição correta, que caiu pelo pecado através do primeiro Adão, de volta aonde ele estava no frescor do entardecer. Isto é maravilhoso. O irmão Brana parece que mostra aquilo para a gente. Deixa-me ver aqui. É 161. Isto, vamos ver, 165, 161. Agora a plenitude completa da divindade corporizada. Você vai ligando, isso é um fato de você numa convivência com Deus, num relacionamento profundo, que descansa, relaxa. A plenitude completa da divindade corporizada. Em seu corpo, habita em sua igreja as preeminências. Ele está falando muito da preeminência, está em primeiro lugar. Primeiro lugar. Em todos os seus assuntos, você dá preeminência a Deus. Parece um fanatismo. Tudo que Deus era, Ele derramou em Cristo. E tudo que Cristo era, foi derramado na igreja, os crentes.
É uma oração consciente. Você já entendeu sobre uma oração consciente de você fazer parte integral mesmo nessa experiência do propósito tríplice. Mensagem: crendo em Deus, 133. Agora, quando Deus desce abundantemente e profundamente aqui, veja, quanto mais você obtém de Deus aqui, mais você crerá em Deus. Olha, vou repetir, hein? Quanto mais você obtém de Deus aqui, mais você crerá em Deus, porque há mais abundância dele. Então não é uma questão de imaginação, de religiosidade, de fanatismo. É uma questão consciente, eu estou batendo nisso. Uma consciência de oração que realmente chega, está no trono. O que há mais abundante, ou a abundância de Deus. E quanto mais você cultiva isto aqui embaixo, mais você pode crer em Deus, crer em sua oração, crer na oração da igreja. Você crê que falar com Deus não é só naquela hora, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não, não é só esta hora. Passa o dia, se for um dia de trabalho lá fora, ninguém te impede orar em espírito. Ninguém impede, não tem nada que impede você orar em espírito. Veja que arma tremenda. Você pode estar em qualquer lugar, ninguém ali impede você orar em espírito. É bom. A gente experimenta isso. Às vezes a coisa está fervendo aqui em assuntos e você está noutro mundo. Noutro mundo. Em espírito. Aleluia. Porque é nisto aí que opera os três corpos. O corpo celestial. Quanto mais você cultiva isto aqui embaixo, mais você pode crer em Deus. Creia em Deus. E Jesus disse, tende fé em Deus. Exatamente como a criança, quando ela é pequenina, talvez ela não saiba muito sobre isto. Ela não sabe, mas enquanto ela vai crescendo, ela começa a conhecer mais de Deus, vai conhecendo mais das coisas, compreendendo as coisas, o que significa o alimento, o que significa a Bíblia sendo pregada. E aí, quando este Espírito aqui toma a natureza do nosso Pai Celestial em oração,
Você toma a natureza de nosso Pai Celestial. Você toma a natureza de nosso Pai Celestial. Aí, a natureza herdada dos pais terrenos cai por terra. Pedro falou isso, 2 Pedro capítulo 1. A vã maneira de viver que herdamos dos nossos pais, isso cai. E você toma a natureza de nosso Pai Celestial, o qual é Deus, como eu tomo a natureza de meu pai terrestre, de meu antepassado terrestre, eu tomo a natureza de Deus, meu Pai espiritual, meu Pai Criador, meu Pai Salvador. Agora veja, simplesmente gosto demais disto. Ouçam agora, Deus, o qual vivificou os mortos e chama as coisas que não são como se já fossem. Essa é a oração. É chamar as coisas que não são como se já fossem. É pedir, não sob uma sugestão, é falar, conversar, se inteirar, dando a preeminência, é admirando. O homem admira um homem admira o outro. O crente admira Deus, admira Deus na natureza, admira Deus nos irmãos, admira Deus na igreja, na mensagem. Oh, sim, sabe de uma coisa? Como Deus fez a terra, esta terra na qual você se encontra esta manhã, as pessoas não querem crer em fé. Mas eu pergunto aqui, quem não quer crer em fé? Você veio aqui por quê? É porque você crê na fé. Você crê na fé que você tem. A sua fé é perfeita. Você crê na sua fé, que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Aleluia. Oh, como Deus fez a terra. Você crê que foi pela palavra? Você crê? Ele falou e o mundo veio à existência. Agora você vai vendo a proporção desse Deus. Nós não temos por que viver como desvantajados, como assombrados, como doentes, como fracassados, confessando somente dores, somente fracassos, somente queixas. Não, nós estamos envoltos, envolvidos com Deus que trouxe o mundo à existência e que trouxe a sua semente. Você ora como uma filha de Deus,
Você ora como um filho de Deus. E este mundo, esta manhã, é a palavra falada de Deus. E ele creu em sua palavra. Ele creu em sua própria palavra. Ele, Deus, creu na sua própria palavra. É porque nós conversamos demais. Às vezes, é por isso que não cremos no que falamos. Às vezes, oscilamos, pedimos mais oração e oramos quase nada. Às vezes acontece isso. Mas eu sei perfeitamente que nesses dias tão difíceis, nesses dias que tudo já acabou, todos os valores, a inversão de valores, já chegou ao seu pique mais alto. Não. E você ainda tem, vivendo neste mundo, tem um tempo para falar com Deus, tem um tempo para orar a Deus, tem um tempo para cantar, cantar como hino espiritual, fazer de um hino espiritual, cantar com o Espírito. Cantar não é só para os cantores. Cantar é para toda a igreja. Cantar é para todos, todos mesmo. Aqui está. Observe isto. E se Deus e você é descendente dele, e Deus está em você, ele crerá na própria palavra, Deus. Embora não possa ser vista, sentida, provada ou qualquer coisa, você crerá nela. Agora, isso aqui põe fim ao assunto. Põe fim ao assunto. Viu? Você crê nela. Você pensa, embora não possa ser vista, sentida, provada ou qualquer coisa, você crerá nela. Você está crendo de coração, crendo em Deus. Olha, uma das frases mais importantes de Jesus: tende fé em Deus. Como ele falou assim? Para quem ele falou isso? Falou para os ímpios? Falou para os incrédulos? Falou para você. Tende fé em Deus, igreja. Tende fé em Deus e ore. Ore de pé, sentado, de joelho, como der ficar bem para você, e você vai ter essa experiência desse propósito tríplice de Deus. Essa experiência, como ele disse, embora não possa ser vista, sentida, provada ou qualquer coisa, você crerá nela.
você crerá em sua oração, você crerá em seu louvor. Você não vai nunca desprezar um glória a Deus, um aleluia. Você vai valorizar essa palavra em você, em você. Passarão os céus e a terra, mas a minha palavra não passa. Em você. Ele fala muito com você, você. Ele te espera para conversar com você. Ele te espera para passar a mão na sua cabeça. Ele te espera para te falar de mistérios, da glória, do cenáculo. E você então lembra de quanto tempo você gastou, ocupou hoje com Ele. Ah, sim, você está aqui ocupando seu tempo com Deus. Ah, Ele ama essa igreja. Ele ama essa igreja. Ele gosta dessa igreja e você é essa igreja. Você compõe essa igreja. Onde estiver, você é a igreja. Você está no companheirismo com Deus, no verdadeiro companheirismo. Conversa com Ele amistosamente. Anima-te, esforça-te e tem bom ânimo. Eu venci o mundo, disse Jesus. Vós também vencereis. Aleluia. Mesmo assim, aleluia. Como sim, Ele está presente, não propriamente num pensamento apenas, num sentimento apenas, mas numa realidade. Ele tem prazer de conversar com você. E Ele tem prazer de te ouvir. Fala o nome do seu filho. Fala o nome de sua filha. Fala o nome do seu marido. Conversa assim com ele. Sobre sua mulher. Oh Deus. Sobre o seu trabalho, tudo bem. Mas fala com ele sobre o arrebatamento. Ora vem, Senhor Jesus. Há um tempo de espera. E esse tempo de espera está se esgotando. Está chegando ao final. Ele já está apontando lá. O mundo está mostrando os sinais de sua vinda.
O mundo se encarregou de praticar os sinais da segunda vinda de Jesus. Toda notícia todos os acontecimentos o mundo se encarregou de mandar para os lares, as cidades, no campo, os sinais de sua vinda. O mundo está com medo, está com medo. E agora nós estamos nos escondendo um pouquinho, juntos, para mim, nós aqui e todos que estão pela internet, estão juntos, estamos juntos, estamos no cenáculo. A coragem vem de Deus. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça minha coragem, Senhor. Me dá um coração segundo Deus. Um coração segundo Deus sofre. Um coração segundo Deus se alegra com o bem-estar dos outros, com a felicidade dos outros. Esse é um segredo de Cristo em você, esperança da glória. É um segredo. Você se dá bem, não ficar com inveja apenas, mas ficar feliz pelo sucesso, não o sucesso mundano, mas o sucesso que combina com a vida eterna. É primeiro lugar a vida eterna. Primeiro lugar é a salvação, é o rapto. É o arrebatamento. Em primeiro lugar, está comprometido, casado com as bodas do Cordeiro. Agora, nós temos visto que existe um céu para se ganhar, para alcançar. Não podemos falar e sabemos que existe um inferno para aqueles que desanimam com o céu, viram as costas para o céu, mas não é o seu caso, não é nosso caso. Faça a sua oração ser uma bênção para a sua casa. Crê somente. Não tenha medo. O medo provoca tantos males. Diminui a vida. Medo traz doenças psicológicas, desencoraja,
Ó Deus, agora, ó Pai, nós estamos conversando com o Senhor. Nós estamos passeando ali na praia da Galileia, aquele pequeno, grande Galileu, multiplicando pães. Nós cremos tanto que parece que estamos lá comendo daqueles pães, comendo daqueles peixes. Oh, Jesus, o pão mais gostoso que já foi feito na terra. Estamos comendo nesta hora. Nós estamos com Ele lá no Monte da Transfiguração. E é pela vocação divina, pela luz dos céus, que você pode ver Elias e Moisés e Jesus. Veja que cenário tão bonito. Pensa no Monte da Transfiguração. Você também será transfigurada, transfigurado em um corpo espiritual, um corpo celestial, glorificado. Aleluia. Oh, Jesus, que a paz reine em nossos corações. E nós possamos perdoar a nós mesmos. Perdoe a você, perdoe a si mesmo e avança perdoando, é perdoando, é perdoando. Perdoa, não fale mais naquilo, nunca. É perdoando porque você gosta de ser perdoado. É perdoando que é perdoado. Assim a palavra ensina. Aleluia. Vem a vida abundante. O amor abundante. Aleluia. Tenha fé em Deus. Tenha coragem de dar glória a Deus. Tenha coragem de cantar, de gritar, de louvar. Tenha coragem de louvar. Tenha coragem de cantar. Aleluia! Tenha coragem, irmão. Tenha coragem, irmã. Tenha coragem. Aleluia. Aleluia. Salve.
Glorificado seja o nome do Senhor. Temei a Deus e dá-lhe glória. Aleluia, graças a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia, por esse povão na internet, por esse auditório de fé aqui, em nome de Jesus Cristo, aleluia. Porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males dessa noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. Amém, assentai-vos. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso.